Beleza? Como é que vocês estão? Michael na área aí. Seguinte, estou com o Sandero Stepway aqui 2012, 1.6, 16 válvula. Esse carro aqui, ele tem um roncado bem forte, né? Um barulho estranho, galera. Um barulho bem estranho mesmo, né? Assim, na hora que você anda com ele, né? E quem tem um pouco mais de afinidades vê que ele vem do câmbio, né? Vem assim da marcha, do volante, tudo, né? Você vê que é uma vibração excessiva. E é um roncado forte, né? O que acontece? Os caras condenou o motor do carro, o outro condenou o câmbio, tá? E na hora que o cliente veio, que eu comecei a sentir, só de você acelerar, você sentia. Eu falei, meu, não é motor, né? Pensei, não é motor, isso aqui é calço de motor, alguma coisa assim. E enfim, galera, aqui, ó. Ó o problema no carro, ó. Ó isso aqui, ó. Tá vendo, ó? É isso daqui o problema do carro. Calço do motor, ó. Coxinho do motor cedeu, né? E passava a vibração. Esse motor é um cavalão de grande. Ficava... Ele fazia assim, ó. Mexia bastante. Então, na hora que ele dava o torque, ele fazia assim, ó. Batia alguma coisa aí e raspava o motor. Ficava... raspava o monobloco em algum lugar aí. E dava aquela vibração, né? Meu, zerou. Ó, troquei o coxinho do motor. Ó, tudo marcadinho, bonitinho. Zerou, ficou perfeito o carro. Acabou o barulho, acabou a vibração, acabou tudo. O cliente está super preocupado, achando que vai mexer com o motor, alguma coisa assim, galera, e não tem nada a ver, né? É apenas um calço do motor, né? Então assim, vai devagar no diagnóstico, né? Leve onde você conhece, onde você tem uma afinidade, o cara seja um profissional honesto, né? Que eu tenho que ser honesto para trocar só o que é. Aqui é só isso aqui, ó, mais nada, não precisa de mais nada. Esse carro foi passado numa rede grande aí, tá? Que infelizmente saíram fazendo um monte de lambança aí no carro, cobraram um absurdo do cliente, não fizeram nada, né? Até um semi-eixo lá embaixo lá que falaram que tinha que trocar retentor, eu vi, né, que tava seco o retentor, meteram tipo um óleo ali, só pra falar que tinha que trocar, mas o cliente não mexeu. Então, meu, cada coisa, fizeram a caixa tá vazando, então assim, meu, é complicado, viu? Cada coisa que os caras inventam aí. Então assim, fique esperto com o calço do motor, esse carro ele cede muito, tá? Então se você, vamos lá, recapitulando. Um roncado, quando você anda e fica dando uma roncada, né? E você sente uma vibração excessiva, tá? É isso aí, galera. Vai no coxinho do motor, ó, batata, beleza? A bordo do Sandeirão Stepway 2012 com 133 mil km, versãozinha manual. Galera, o carro ficou zero, tá? Ficou show de bola, o carrinho ficou bom, né? Ficou legal. Meu, vou falar um negócio pra vocês, hein? Que problema, hein? Chegava aqui assim, ó. Você saía, ó, segundinha. E, meu, ele ficava... um barulhão, cara. Você sentia uma vibração, né? No carro. Aí, ó. Que falaram que era motor, ó. Ó, zero. Zero bala. Ó. Show de bola. Outro carro. Galera, apenas o coxinho do motor, o calço, tá? Não sei se é preguiça dos caras, meu, de avaliar, né? De desmontar, pendurar o motor pra poder tirar, cara. Pelo amor de Deus. Um condena o câmbio, o outro condena o motor. Não dá, né, meu? Pensou? Vamos devagar, né? Galera, diagnóstico é ruim porque cobra o diagnóstico do cliente. Orçamento, você não pode cobrar. Orçamento não. Mas diagnóstico sim, meu parceiro. Cobra o diagnóstico do cliente. Falou, ó, minha hora é tanto, né? E é assim que funciona. Fazer tudo na honestidade, né? Tudo certinho, cara, pra você não ter problema, né? Então assim, aqui, ó, é só o coxinho do motor. O cliente simplesmente vai pagar o coxinho, o meu diagnóstico, mão de obra, tudo. Mas, meu, resolveu o problema. Pra quem falou que era motor, né? Tá aí, ó, zero, tá bom? Sandeirão voltou às ativas, ó. Você põe a mão no volante, perfeito, tranquilo, sem vibração excessiva em nada. Fechou, galera? Deixa um like pra nós aí, não é inscrito, se inscreve no canal. Fui!